O vice-presidente Hamilton Mourão representou o Brasil no Fórum para o Progresso e Integração da América do Sul, PROSUL, realizado na cidade de Cartagena das Índias, na Colômbia. O encontro teve como discussão principal o enfrentamento à pandemia de Covid-19. O PROSUL é um grupo formado pela Argentina, Brasil, Chile, Colômbia, Equador, Guiana, Paraguai e Peru. A terceira reunião de cúpula do fórum contou com chefes de Estado e representantes de parte desses países e também do Suriname. E assim nasceu o PROSUL como um fórum, um lugar de encontro para compartilhar, colaborar, analisar, planificar. É uma forma livre, é uma forma direta, é uma forma sem burocracia. O presidente da Colômbia, Iván Duque, lembrou o empenho conjunto para combater os problemas da região, como o narcotráfico, a pobreza e a pandemia de Covid-19. Um inimigo invisível e letal que ameaçou a saúde pública, que ha ameaçado também nossas economias e que requeria ações rápidas, sem nenhum manual, pero também ações coordenadas. O vice-presidente Hamilton Mourão, que representou o Brasil no fórum, afirmou que mesmo com o aumento da transmissão da doença, acredita que o país está mais preparado para combater a Covid-19 em 2022 e que as medidas tomadas pelo Brasil na luta contra a pandemia e os efeitos na economia merecem destaque. Desde o início da pandemia, em nenhum momento deixamos de lado a preocupação com o emprego e a renda de nossa população, de nossas famílias. Prestamos assistência financeira emergencial a um terço de nossa população. Essa determinação em conter os efeitos econômicos da pandemia, bem como as reformas estruturais realizadas pelo governo presidente Bolsonaro, oferece uma base firme para a retomada econômica.